Não está vindo para uma parte na boca culpa. They come to party in your blood. Não está vindo para uma parte na boca sangue. That is what you ask us to do. Talvez sei, esse é o pedido nos faz. And we should do it always. E nós temos que fazer continuamente. Here for this morning. Esse é o emergente. We receive with thanksgiving. Nós recebemos com agradecimento. Boca culpa. Your blood. Boca sangue. And we declare. E nós declaramos. That this body was broken. Com a culpa que era quebrada. For our iniquity. Para nossa iniquidade. Yes, for our transgression. A nossa culpa nos transgressão. For the chastisement that brought us peace. A herida na que trouxe nos paz. Was upon this body. Estava a receber culpa aqui. Alto Senhor, como digo, já ganha. Não sou agora sanar. Every family. De cada enfermidade. I challenge every sin. Te sirvo de arrebatar cada maleza. The power of hell. Me trago de poder e fiel. Dore e culpa aqui. Blood. E é sangue aqui, homem. De nome de Jesus. As your people partake. Como vou poder fazer uma parte? In this body. De culpa. This blood. Alto Senhor. Let the work of the cross. La obra de cruz. Start to be fulfilled. Oh God. Cumprir, Deus, de nos vida na. Está aqui vindo declarar, em nome de Jesus. Aleluia. Você pode vir e partilhar. Vou pedir uma parte da sopa e a sangue de Cristo.
Ahí está. Usan palanta para. Aleluya. Aleluya. You can partake in the body of Jesus. Usted puede tomar parte en el cuerpo de Cristo. This is his blood. You can partake in his blood. Es sangre de su sangre. Puedo tomar parte en su sangre. Lord, we give you praise. Señor, es una alabanza. This is your word. Saque tu palabra. It is your word. Es tu palabra. And I thank you for fulfilling your word. The life of your people. You cannot lie. Let the work of the cross. The body that was broken. The blood that was shed. Start to work in our lives right now. Oh Father, thank you. For where the blood is. Your angels are there. Let your angels guide your people in this place. Everyone in this place, Lord, we are filled with the blood of Jesus. We come against death by the blood. We come against witchcraft by the blood. We come against wizards by the blood. We come against the gate of hell by the blood. We declare that Jesus is Lord. In Jesus' name. Hallelujah. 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 Tell your neighbor. Is a vizinha. Do you have something you are worried about? Algo que você está preocupado? Ask him. Pergunte.